Aí botou lá aquele mosaico. Tu viu, professor? Tu viu? Botou aquele mosaico lá, feio pra cacete. Quem tem mais tem 10. E parece que tá escrito: quem tem 10. Porque o mais não dá pra ver. O mais não dá pra ver. E são 10 no fax, né? Porque volta, não, porque a Copa de não sei da onde é o brasileiro que não sei o quê. Aí eu vou botar lá: não tem copinha, não tem mundial. Que maravilha.